Meus amigos e minhas amigas de São João do Paraíso, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Solidariedade Minas Gerais. Vocês conhecem a nossa história de trabalho e parcerias em toda Minas Gerais, especialmente em São João do Paraíso, enquanto presidente da EMATER, secretário de Estado do Trabalho, secretário de Estado de Agricultura e deputado federal, garantindo programas, projetos e recursos para melhoria da qualidade de vida da população. Especialmente a saúde, educação, infraestrutura, lazer e juventude, mas intensificando as ações com as comunidades rurais, os povoados e distritos, com programas de agricultura familiar para gerar emprego e renda. Agora peço o seu apoio e seu voto para Roberto Professor, vereador 20222. Grande abraço, vamos juntos. Com solidariedade a gente muda o mundo.